Este é o meu cabo mop, e se vocês quiserem saber como eu fiz, veja o passo a passo do vídeo, ok? Vocês vão adorar, porque vai ajudar muita gente a limpar a sua casa com o cabo mop. Bom dia a todos! Vamos inventar uma coisinha aqui. Então, você vai precisar de uma vassoura bem velha, já bem gasta. A minha não tá bem gasta, mas como eu já coloquei uma nova no lugar dela, eu vou usar ela mesmo. Então, uma garrafa PET de 3 litros, um furador, uma tesoura e arame. Ok? Então vamos começar a nossa invenção, ok? Como que tá ficando a minha vassoura? Vamos fazendo devagarinho. Então peço pro maridão fazer, tá bom? Não é coisa de criança fazer, isso é só para adulto, não é para criança. Bom, amigos, eu já fiz e já tirei toda a crina aqui da minha vassoura velha. Ó, ela é toda de plástico, né? E ela tem dois furos aqui, ó. Eu vou fazer mais um aqui do lado e outro aqui do outro lado para segurar na minha garrafa PET. Ó, ficou todinho aqui, ó, direitinho, ó. Consegui tirar com o estilete e com a tesoura. E agora eu vou furar mais um furo aqui e outro aqui. E para passar um aramezinho que eu não coloquei aqui para segurar a PET. Vou cortar a PET aqui para vocês verem como vai ficar. Eu vou fazer um corte aqui assim, né? Onde tá retinho aqui, ó. Aqui assim. E outro aqui assim, tá? Pra ela ficar retinha. Cortei aqui, ó. Dos dois lados. Olha como ficou. Aí depois você amassa. Amassa os dois lados para ficar como eu amassei essa aqui, tá? Eu já mostro para vocês, ó, como fica. Assim, amassada, eu passei a tesoura aqui nas pontas para apertar bem, ficar bem amassadinha. E agora a gente vai dobrar da largura de um mop, tá? Com seu mop, né? Ó, eu vou dar a largura dele, porque nem todo mundo tem mesmo. Mas o meu mop descarrilhou a coisinha dali, ó, que é engatada. Então eu vou ver se eu faço esse aqui e que não desengata, e eu posso usar sempre até arrumar o meu mop aqui. Então, é até ali, ó. Ó, marcadinho. Então, a gente dobra essa outra parte, tá? Ó, a gente marca aqui e dobra ali. Olha como ficou. Ó, dobradinho. Aí, aqui em cima vai o mop. O cabo para formar o mop, ok? Então agora eu vou fazer os furinhos aqui, mais um em cada lado, com esse aparelhinho aqui que eu tenho. Vocês podem fazer com um prego ou qualquer outra coisa, com ponta, né? Só esquentar no fogo e fazer o furinho. E eu já vou fazer o furinho aqui junto, tá? Vamos lá no fogo, então.
eu fiz mais um furo ali, ó, tá vendo? O furo até pequenininho, não, ele ficou grande, só que aparece pequenininho, mas ele tá grande, ó. Ó, aquele lá tem que, não sei se tem que abrir mais, mas ó, fiz e aí eu tirei a rebarba com essa colher, ó, aquelas coisinhas que ficam, ó, quando a gente faz o furo, ó, essas rebarbas eu tirei tudo ainda quentinho com essa colher, tá? Ó, pra não ficar, pra ficar retinho ali, ó. Deixa eu ver aqui. Ó. Aí eu furei aqui, ó. Olha a fumaceira que sai. Ó, cuida pra não respirar isso que é tóxico. Tá indo pro outro lado, não tá vindo no meu nariz. Ó. Ali, ó, tá vendo aquela rebarbinha que fica ali, ó, do queimado? A gente tira com a colher. Ali, ó. Ó, essa rebarbinha aí, ó, a gente tira com a colher aqui. Eu tô de mau jeito, mas é só empurrar assim, ó. Caramba. Ó, só empurrar assim, ó. Que ela já sai, tá vendo? Ó, como ela já saiu ali. Ó. Viu? Ela saiu, tá aqui, ó, ó. Opa. Tá aqui. Assim. Ó. Ó, a rebarba. Ali, não deixa nenhuma rebarba pra ficar retinho. Ó, ainda tem mais um pouquinho. Eu não gosto disso. Eu tiro. Ó. Pronto. Agora a gente vai furar aqui. Vai colocar em cima do da garrafa PET, sabe, dobrada, né? Ela é uma garrafa de 3 litros, por isso que ela é larguinha assim, para ficar mais firme. E a gente vai colocar aqui agora isso aqui e furar de novo ali nos furos para furar a PET, né? Fazer direitinho os furos igualzinho na garrafa PET aqui, tá? Na hora de a gente colocar os arames, aí fica direitinho. Eu não vou conseguir fazer mostrando, mas eu vou pegar ali, ó, que já tá quente. E já vou furar aqui e mostro pra vocês. Ó como ficou, ó. A garrafa PET, ó. Os 4 furos, ó, igualzinho aqui, porque eu coloquei em cima. Ó, vou mostrar melhor aqui. Eu coloquei aqui em cima, ó. E furei, ó. Passei por esses furos, né? Passei aquele ferrinho assim por esses furos e furei a PET. Entenderam? Eu passei por aqui. Pra ficar igualzinho, tá? Eu coloquei aqui em cima da PET e esquentei isso aqui e furei através desse negócio aqui da vassoura até a PET, pra ficar igualzinho, tá? Então, agora vamos colocar os aramezinhos para segurar, tá? Apagar o fogo. E vamos colocar os arames. Tá o alicate, o arame. E aqui tá a parte da vassoura, né? Que a gente furou, mais um furinho, ó. E aí, aqui a PET que a gente... Tá bem firme, dobrada, ó. E a gente colocou isso aqui em cima e passou o ferro quente por aqui, ou um prego, qualquer coisa,
e furou igualzinho, né? Pra dar certo no passar o aramezinho, tá? Então, agora eu vou passar o arame e já mostro pra vocês. Os aramezinhos são dois, ó. Dois aramezinhos, tá? E aí, você passa aqui assim, ó. Dobra eles assim, né? E passa aqui. Passa no furo aí, tá? Tem um posto que passa por aí, tá? Assim, passa no furo ali, tá? Opa. Ele tem que entrar lá no outro também. São duas partes, por causa que a pet tá dobrada. Vocês viram, né? Eu dobrei a pet. Então, aqui sim, depois vocês coloquem esse aqui, né? Coloque nesse. Entenderam? Bota o aramezinho aí nesses dois furinhos. Eu fiz assim para mostrar para vocês, porque pode passar tudo junto, né? Botando já a coisinha ali em cima e passando. Mas quem não sabe, passa primeiro na pet, depois nesse aqui da vassoura, tá? Ó, como é que ela ficou do outro lado, ó. Retinha, tirei tudinho, ó. Tá, continuando aqui, a gente faz isso. Eu vou fazer tudinho aqui, passar o outro aqui, ó, o outro aqui nesse furinho, passar aqui nesse aqui e mostrar pra vocês, tá? Dando os aramezinhos pra vocês verem como que é, ó, como que vai passar, ó. Os aramezinho passando aqui, aí fecha aqui, ó, tranca bem, ó. Ó, como que fica, pra ficar bem firme. Agora, eu vou apertar os aramezinho pra ficar bem firme na pet, tá? Já volto. Ó, eu peguei o arame, né, torci um com o outro, aí eu peguei o alicate e fiz uma rodadinha assim, arrodiei e dei uma batidinha ali. Agora eu vou cortar o pedaço que fica sobrando aqui, esse pedaço aqui que fica sobrando, tá? E eu vou fazer a mesma coisa nesse aqui, tá? Arrodiei assim, ó, com a mão. Aí agora eu pego o alicate, dou uma rodeada que fica igualzinho aquele ali, tá? E depois eu bato em cima para ficar bem achatadinho. E olha como que fica do outro lado, ó. Fica bem firme, tá? Bom, agora ele tá firme e pronto. Olha. Olha como ficou desse lado, ó. Ele ficou amassado, né? Dobrado. Fica mais firme e forte. Ó. Agora vamos ver o cabo. É só colocar o cabo do mop. E vamos ver a capinha como eu fiz. Gente, eu coloquei o cabo, ó. Tá vendo? Ó, o cabo. E aqui é a capinha que eu fiz pro mop. Então, eu fiz assim. Ó. Coloca o aqui. Sim, coloca aqui, né? Peraí que eu vou colocar. Coloquei o cabo, já coloquei a capinha desse mop. Ela é menorzinha que a capa do mop, porque o mop esse aqui é menor.
é de garrafa PET, né? Uma garrafa PET de 3 litros. E aqui ela é aberta, ó. Essa parte ela é aberta, ó. E amarradinha aqui, porque esse mop não é que nem o outro que a gente aperta e ele se dobra, né? Aí depois ele fica reto de novo. Quando aperta, ele se dobra. Esse aqui não tem isso, é um cabo de vassoura, né? A parte de baixo da vassoura e um cabo. Entenderam? Mas ele vai ser útil e para você limpar a casa vai ser ótimo. É excelente. Vamos fazer muitas coisas, né? O que a gente pode fazer em casa, o que a gente tem em casa, olhe em toda a sua volta o que você tem para você inventar coisas. Então é isso aí. Meu mop estragou de novo. Ele se destacou as coisinhas, se deslocou. Eu vou ter que colar para ele firmar e ficar firme, porque ele não, ele toda hora escapa. Então aí eu disse, eu vou fazer alguma coisa que não escape, que eu consiga limpar a casa, né? Então vocês todos também poderão fazer isso, porque a gente joga fora. Eu acabei de jogar fora lá na praia uma vassoura velha. E aí, chegando aqui, eu, nossa, eu botei a minha vassoura velha, podia ter feito um mop. Então é isso aí. Então é cabo mop, né? Cabo mop. O nome dele vai ser cabo mop. Fazer a capinha também do cabo mop com toalha de banho velha. Que dá certo. E esse aqui é o molde do cabo mop, ó. Viu? Esse aqui. Como eu não tenho a minha fita métrica aqui, eu acho que tá lá na praia. Quando chegar lá na praia, eu vou botar todas as medidas para vocês dele. Ó. Mas é fácil vocês tirem pela garrafa PET, né? A garrafa que é de 3 litros, e aí vocês sabem como fazer a capinha, porque foi pela PET que eu fiz a capinha, ok? Então é isso aí, ó. E vai ser bem útil, ó. Ele é menor, mas limpa. O que interessa é que vai limpar a sua casa, ok? Então, amigos, vamos fazer um cabo mop. E até o próximo vídeo. Beijo a todos. Espero que tenham gostado do meu cabo mop, que limpa muito. Mais tarde eu venho mostrar alguma coisa, passar o cabo mop para vocês verem como ele funciona. E se faltar mais alguma coisinha, eu coloco, tá? Eu coloco nele. Então é isso aí. Beijo a todos. Eu vou fazer aqui uma demonstração com o meu mop, o meu cabo mop que eu fiz. Olha, ele ficou bem bonitinho. Então eu vou passar um produtinho aqui, o que eu fiz também rosa. Depois eu coloco lá na descrição do vídeo para vocês verem qual que eu coloquei aqui. Ó, vamos passar aqui, ó. Vou fazer uma demonstração pequena porque a piscina tá tomando conta. E a princesa, coitadinha, olha só, minha pintijona. Foi no doutor, né? Foi no veterinário, pobrezinha. Tá caindo de sono lá. Ela tava com dodói, gente. Depois eu falo o que foi. Ó. Olha como limpa meu cabo mop. Olha só, gente. Vocês podem fazer. Olha só que legal. Ó. Gente, que legal. Olha. Eu sabia que ia dar certo isso. Olha só.
Olha só. Ah, que bonitinho. Ele é pequenininho, mas ele limpa, gente. Ele limpa tudo, ó. Olha o meu cabo mop, gente. Olha só, tá limpando tudo. Olha que bonitinho. Olha, limpou tudo. Eu vou passar mais aqui assim. Tu tá vendo, princesa, minha linda? Limpou, né, princesa? Oi, princesinha, bobezinha. Ó, viu? Ali, ó, que tava sujinho. Vou passar aqui, deixar tudo limpinho lá do lado da princesa. A gente já limpou tudo, né, princesinha? Ela tá louca de sono, ó. Já ficou acordada por causa das coisas que estavam incomodando ela. O médico tratou ela otimamente bem, cuidou do ferimentinho, arrumou tudo, né, princesa? Qualquer coisa, tu volta lá de novo no médico. Pra gente cuidar, ele cuida muito bem, nossa. Esse médico é muito bom, cuida. Tadinha da princesa. E ela fica bem quietinha. Ela deixa cuidar dos machucados dela. Ó, então, gente, ó, já passei aqui. Ó, vocês viram que eu passei. Qualquer coisa, eu vou fazer de toalha, né? Ó, de toalha de banho, as capinhas desse Cabo Mop novo, mas olha como é que ficou lá do outro lado. Olha a sujeira, ó. Olha a sujeira. Então, é isso aí, amigos. Até o próximo vídeo, ó. Um beijo a todos, ó. O produtinho lá. E o meu Cabo Mop aqui. Olha que lindo. Ficou tudo limpinho, olha o chão, ó. Todo limpinho.